A lingerie é essencialmente um equipamento de saúde que as mulheres menosprezam. Seja bem-vindo. Kátia Carvalho trouxe até à Ilha Terceira modelos de sutiãs e cueca de variadas marcas europeias. No ateliê Colchete, há vida para além da Copa D, com lingerie ajustada a quem tem dificuldade em encontrar roupa interior de tamanho maior, bonita, acessível e com qualidade. Afinal de contas, um mau uso e o incorreto tamanho de sutiã pode influenciar na saúde e bem-estar de cada mulher. Não é o corpo das mulheres que está errado, mas sim um mercado que não está adaptado. Quem o diz é Kátia Carvalho, que criou recentemente o ateliê de lingerie Colchete. Na sua residência, aconselha quem não sabe usar corretamente um sutiã ou quem não consegue encontrar um tamanho ajustado a si. As mulheres vão usar sempre lingerie a vida inteira, as mulheres todas elas têm sempre os mesmos problemas, elas vêm sempre com as mesmas histórias. O meu peito é muito grande, é muito largo, começa muito de lado, eu tenho uma mama maior que a outra e eu começo sempre a desmistificar. Todas têm o peito de lado e todas têm uma mama maior que a outra e, portanto, não se preocupem que não é por isso que não há sutiãs para vocês, portanto. Há aqui esta ideia de que realmente há uma lacuna no mercado, não é? As pessoas estão habituadas a comprar sutiãs, portanto, que não são os sutiãs mais adequados para elas e estão habituadas a pagar um preço um bocadinho elevado, não é? E eu pensei, não, nós temos que arranjar aqui uma solução, porque toda a gente tem direito a ter um sutiã e umas cuecas confortáveis e que seja possíveis de serem pagos, não é? E então tentei selecionar os melhores produtos, uma boa relação preço-qualidade, oferecer esta mais-valia do aconselhamento, que é totalmente gratuito, portanto, quem quiser vem, não é obrigado a comprar, portanto, vai receber o mesmo tipo de aconselhamento que as clientes que compram e, portanto, pelo menos sai daqui a saber o que é que deve utilizar ou o que é que deve procurar, não é? Porque é muito importante que no dia-a-dia saiba quais são as suas opções de escolha. Kátia aliou a dificuldade que sente em encontrar sutiãs e cueca em tamanhos maiores à sua especialização e a experiência em comunicação de moda. Trouxe até à Ilha Terceira um conceito que até agora não tinha resposta. Importa também mostrar que a lingerie não é um capricho, mas sim uma questão de saúde e bem-estar. A lingerie é essencialmente um equipamento de saúde que as mulheres menosprezam e que não têm atenção, que pode corrigir posturas, más posturas, que pode corrigir muitas dores musculares e muitas dores a nível da coluna, que também é um dos benefícios que a lingerie tem. Pode evitar muitos problemas a nível de pele, porque também acontece, e pode trazer às pessoas, de facto, uma melhoria da sua autoestima completamente maravilhosa, não é? E, portanto, utilizar um sutiã certo e passar por esse aconselhamento que pode, à partida, intimidar um bocadinho, acaba sempre por ser uma mais-valia depois no dia-a-dia da pessoa, porque ela vai estar muito mais confortável, a roupa que essa pessoa utiliza vai acabar por assentar muito melhor, porque a lingerie é a base da roupa que nós vestimos, não é? E a pessoa vai estar com uma postura completamente diferente a nível de todas as funções que desempenha, portanto, vai se movimentar muito melhor, vai desempenhar as suas tarefas muito melhor e a nível psicológico também vai ter esse reforço, não é, da autoestima, porque sente que está bem, não é? Que as coisas estão no sítio e sente-se mais valorizada, sente-se mais bonita. Para muitas mulheres, encontrar roupa interior bonita, com qualidade e que não saia do sítio, chega a ser um desafio ou até mesmo uma frustração. Neste caso, o aconselhamento individual faz toda a diferença.
passa por termos que nos despirmos à frente de alguém, não é? E isso nem sempre é muito confortável para as pessoas, porque no fundo eu sou uma estranha, não é? As pessoas não me conhecem e eu vou ficar tipo a olhar para elas e vou avaliar, não é, um atributo físico que elas têm, não é? E portanto, claro que assim de repente não parece uma experiência de todo agradável. Mas a vantagem é, portanto, isto não é uma loja, é um ateliê, não é, que funciona. A pessoa vem sozinha, portanto o atendimento é sempre feito de uma forma individual. A única pessoa que faz o atendimento sou eu, portanto, o que nós tentamos aqui encontrar é sempre uma lingerie que dê conforto à pessoa e que vá resolver os problemas que a pessoa tem. Diferentes cores e tendências conjugadas na combinação entre a medida à volta do tronco e o número de copa, que dá o tamanho ajustado a cada mulher. Os sutiãs aqui vão além da copa D, com costas entre o 30 e 48, em formatos variados, sem as habituais costuras que deixam marca na roupa. Temos os sutiãs subidos, pronto, que servem para essencialmente roupa mais subida. Temos sutiãs para decotes profundos, ou seja, decotes em V, ou decotes quadrados, ou decotes redondos. Temos sutiãs que servem para atividades desportivas, que são os chamados sutiãs de desporto. Temos sutiãs multifunções, que são aqueles que têm alças que se podem colocar em diferentes posições, de acordo com a roupa que nós queremos utilizar. Ou então os sutiãs kai-kai, não é? Aqueles que conseguimos tirar as alças e utilizar com mais opções. Temos ainda sutiãs sem aros, para as senhoras que por alguma razão não suportam os aros e não conseguem usar os aros, se bem que é sempre aqui uma mais-valia utilizar o aro, porque o aro no tamanho certo não vai magoar, não vai picar, ou seja, isto é muito aquela sensação de que as pessoas não usam o sutiã com aro porque o sutiã magoa. O sutiã magoa se não estiver no tamanho certo, portanto, mas se estiver no tamanho certo não vai magoar. E o aro ajuda não só a estruturar, portanto, a imagem, como ajuda também a suportar o peso. Então temos aqui duas mais-valias. E temos sutiãs para necessidades muito específicas, neste caso os sutiãs de amamentação, para as mamães, não é? Que têm que ter um sutiã que seja mais adaptado ao dia-a-dia e que seja fácil de abrir e fechar, mas que ao mesmo tempo aconchegue, proteja e estruture um bocadinho o peito, não é? E temos também sutiãs que podem ser adaptados para mastectomia, no caso de pessoas que ainda utilizam a prótese e que precisam que o sutiã seja adaptado para essa situação. Soluções apresentadas por diferentes marcas europeias em tecido ou espuma, dos mais requintados aos mais simples. Há ainda uma coleção de acessórios recomendados, como a proteção de ombro ou a extensão de sutiã para grávidas ou pessoas que variam de peso. Temos os sutiãs moles, ou seja, o sutiã em copa mole, que são chamados sutiãs de tecido, pronto, que são sutiãs que se adaptam melhor ao peito, não é? E são sutiãs mais frescos, pronto. E depois, por contraponto, existem os sutiãs em espuma, que são sutiãs que normalmente têm um certo revestimento, podem ter enchimento ou não. Se tiverem enchimento, são os chamados push-up, que levam uma certa almofadinha interior para elevar o peito, ou então simplesmente são os sutiãs com um bocadinho de espuma sem enchimento, que são os chamados sutiãs invisíveis, portanto permitem-nos trabalhar numa copa que não tem costuras e servem essencialmente para roupas mais finas, como as sedas, as licras, mais ajustadas, em que não se vê absolutamente nada. Um projeto recente, bem aceito e procurado com grande curiosidade. Ao encorajar as mulheres açorianas a viver o feminismo sem constrangimentos, a recente empresária pretende mostrar que jamais devem contentar-se em comprar apenas aquilo que está disponível no mercado. As pessoas vão à loja, põem as alças do sutiã nos ombros, fecham e está feito. Serve, é para levar. Pronto. E não é assim, portanto, eu acho que as pessoas, as mulheres, não é, nomeadamente, têm que ser mais criteriosas e têm que ser um bocadinho mais exigentes em relação àquilo que elas utilizam, não é? Se eu quero um sutiã confortável para o dia-a-dia, eu não posso chegar a uma loja, pegar nele, fechar e dizer, ah, está bom, eu levo este, não é? Pronto, eu tenho que ter a certeza que não fico com os aros do sutiã em cima da mama, porque senão elas vão-me picar o dia inteiro porque me estão a massacrar, não é? Eu tenho que ter a certeza, quando eu levantar os braços, o sutiã não vai desencaixar, não é? Não vai sair do sítio. Eu
quero que ele fique no sítio. Portanto, eu é que me mexo, não é o sutiã que se mexe. E, portanto, eu tenho que ter a certeza absoluta de que o sutiã vai servir a minha vida no dia-a-dia, vai servir aquilo que eu faço e vai servir o estilo de atividades que eu desenvolvo. O que acontece é que as pessoas normalmente pensam que são ou têm um tamanho que sai do formato, não é? Porque têm um peito grande ou que têm umas costas largas e, portanto, já vão com aquela ideia de que o que está errado em mim. Então, eu chego à loja e aceito o que eles tiverem, não é? Porque eu não tenho muitas hipóteses. Eu é que estou errado, eu é que estou fora do formato. E acho que é preciso sensibilizar as pessoas para mudar um bocadinho esta lógica, para mudar um bocadinho este raciocínio. Kátia nunca deixou de sonhar com a possibilidade de um dia criar uma marca. Hoje, a Colchete vem mostrar a todas as mulheres que o poder habita em cada uma delas e que a lingerie é muito mais do que aquilo que parece. É um convite para viver e amar a vida com conforto e autoestima. Cada cliente deve depois adaptar a sua lingerie à roupa que tem. Ou seja, roupas claras pedem sutiãs claros e vice-versa. Deve-se ainda ter em conta a rotação da sua utilização para não alargar demasiado. E é com destaque para o novo conceito na Ilha Terceira e para o bem-estar das mulheres que terminamos mais um programa. Até amanhã.